Mãe! Ai, ai, ai! Ai! Cara, mas tem um bicho morto aqui no teu carro. Aonde? Cadê? Aqui. Ai, tira, tira! Aqui, cara. Eu tô vendo, tira, tira! Frango. Yeah! Renova minha pedra! Mãe, não é renova a minha pedra, é remove a minha pedra. Tá errado. Tá errado tua vida, não vai pra igreja. Vamos pra igreja se consertar. O casamento eu vou botar a garrafa lá no céu. Eu só queria que a tampa saísse sozinha. Ah, Jesus, faça isso. Tá, Eu dá beijo. achava era bom. Achava ótimo. Tá sério. A senhora sabe quem foi solto? Não. Nojento! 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 Oh, nojento!